the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Thank you.
E aí, gostaram da nossa make mortícia? Eu dei uma parada no vídeo, tá bom, meninos? Pra poder continuar a mac do olho de cá. Porque senão ia ficar muito grande esse vídeo e eu quis dar uma encurtada nele. E eu passei meu batom, tá? Que foi a última coisa que eu passei depois que eu terminei a make. Foi o batom vermelho, tá? Vermelhaço, pra vocês verem. E eu pausei o vídeo porque eu comecei a suar, tá? Melhor, eu estou suando que nem cuscuz. E eu tive que pausar o vídeo mesmo pra poder tentar enxugar a testa, porque tava já suando. E essa base, ela não segura muito bem, tá bom? Que é a da Louis Anze, tá? Que eu tô usando. Mas depois eu explico direito qual é, eu faço a resenha dela pra vocês. E o batom que eu usei foi esse aqui da Vivai, tá? O número dele é o número 31, tá bom, meninas? O da Vivai Make Up Studio, tá? Que é esse aqui e é essa cor aqui, tá? Eu amei, pra quem queria ver, o bocão vermelho, então tá aqui pra vocês. O bocão vermelho, a make mortícia Adams por Halloween. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, meninas? Da nossa make, tá? Do nosso tutorial. Eu fiz rapidinho pra vocês. E aí a brincadeira acabou, não vai ter mais make Halloween. Só o ano que vem, então, a minha primeira make foi a caveira mexicana, que eu coloquei meus filhos pra fazer, fiz também neles. E essa da mortícia Adams, com o cabelo, com tudo que eu tenho direito, tá? Pra vocês, eu ficar assim, pra vocês verem, né? Mortícia pra vocês. Se gostarem, dê um joinha e até o próximo vídeo. Um beijo e cheiro da Lili. Bye, bye. Fiquem com Deus, que eu fui.